Bota aqui. Quê, Pedro? Bota aqui. Não podia ir embora, não. Quê? Quê? Não podia ir embora, não. Não ir embora? Como se não? Fica aqui. Fica bom ficar na casa. Sério. Não tem nada, sei que a gente não tem nada, quer dizer que é desequipado. Não, umas coisas estão na bolsa do Joe, só que é o seguinte, o colete e outra coisa, parece que ele é mais, mas o que aconteceu? Ele tá falando com você? Ele me falou. Falou o quê? Não sai. Não vai deixar a gente sair da casa. E não vai deixar? Por que ele não vai deixar eu? Não sai. Vocês viram isso, mano? Onde foi, Dô? Não sei, João. Ilumina, passa na terra. Cadê outro, João Pedro? Ai! Tô na minha cabeça. Entendi. Ser a presença que tá aqui. Ô, cacete! Nossa, mano! Ser a presença que tá aqui. Ô, cacete! Nossa, mano! Onde foi isso, irmão? João, tem um buraco aqui, mano. Não sei se foi aqui, João. Eu não entrei também. Credo, mano. Nossa. Ai. Mano, freio. Ei. Mano. Ai, por que não filmei pra cá, mano? A porta se mexeu atrás do Pedro, cara. O Pedro bateu? Não, ele tá longe. Mano, espelhado, irmão. Acho que não, né? Que ele é cupim, mano. Puta, cara. João, esse negócio aqui vai... João, aqui. É, cupim. Não, tem ali, tá quebrado ali, João? Tá, João, tem um pedaço quebrado, não sei se é ali, João. Mano, que barulho feio, cara. Tá vendo? Tá maluco, cara. Vamos saber. Ah, que susto, mano. Mano, acho que deu, mas vocês não querem sair fora, não, mano. Mano, não sai. Mas não vou embora que hora? Não sai, a gente vai falar. Tá Pedro, aqui, né? Tem... Mas vamos embora que hora? Não sai. Mas não vamos embora que hora, filho? Tem que ir embora. Não sei, mas não sai agora. Não é hora ainda? E como é que nós vamos saber a hora que é? Não sei, cara. Não sei. Mas não sai agora. Sai. A gente tá caindo telhado, parceiro do céu. O que, filho? Mano, não tô gostando de ficar aqui, irmão. Também não tô gostando, não, mano. Você viu o balanço de bosta lá, né? Agora, pô. Ah, viu tanta coisa, mano. Morte. Gente, é isso, gente. Pelo amor de Deus, não vamos sair, não. É vida nossa. O negócio é pegar a gente, né? Eu não sei o que que é pra ir fora. O que ele falou mais? Não falou mais. Já tinha falado antes. E agora confirmou no Spirit Box. Ele falou, vai matar a gente. Sair? Quê? Vai matar a gente.
gente. Se a gente sair, vai matar a gente? Ficar ali fora não é coisa boa. Como é que eles vão saber a hora pra sair? Isso que eu não sei. É isso que eu não sei. Você sabe que a gente ficando dentro dessa casa, eu não estou me sentindo corajoso, estou me sentindo teimoso. Ficar aqui? Então, não tem essa coragem de sair, não. Ó, a hora da verdade. O cara me põe uma bolacha na mão gemendo, não vai falar pra cá, mano. Tá com uma bolacha na bolsa. Tá dando uma luva. Tá do jeitinho. Caiu. Quando o cachorro suza, você sabe que engraçado como é que é o psicológico da gente, né? Tanta coisa que aconteceu e eu fiquei na cabeça aquele, né, que eu falei pra vocês, um choro que eu escutei. Sim. Que barulho da onça, um felino. Tá doido, ó. Começa a conversar, parece que o senhor gosta, mas não tá fluindo. É isso. Mano. Maluco, né? O rio, mano. Parece mesmo. O rio tá dando. Nossa, deu tromba d'água lá em cima. Ferrou, parceiro. Ó, o fluxo de água aumentou. Tá mesmo, João. Tá perigoso aqui hoje? Fora da casa ou dentro da casa? Que isso? Claro, será que foi no carro, né? Não, acho que não. Tá aqui por volta a casa. Já? Tá. O que vocês acham que a gente deve fazer? Eu não sei. Até agora estão seguindo o que você pediu. O que você falou, né? Como que a gente vai sair aqui?
Nem eu sei te responder isso. Não, sim. É porque o Mega pega o speedbox de novo aí. Tenta a comunicação pra ver se ele vai liberar a gente embora. João. Ô, irmão. Ele não foi agressivo com nenhum de nós até agora. Não, não. Vou ficar algum como ver se ele responde mal alguma coisa? Tá bom. E é isso que ainda vai eu confirmar esse... Quem vai ficar aqui? Eu fico. E ficar dentro da casa, sabe? Porque até agora... Futebol tá no chão, tá? Ou tá bom, isso, quer dizer, desculpa. Aonde? Quer que eu fique aqui, ó? Fica aqui, Jó. Você fica de frente com ele. Você vai ficar aí, Gleice? Fico. Fico aqui? Pode ser? Pode ser. Ô, João. Oi, irmão. Quer cozinha térmica, mano? Pode ser, João. Melhor? Melhor, João. Ó, a gente vai... Cada um fala o nome, o local que a gente acredita que a gente está. Para o senhor ou vocês entender aqui, tá? Sou João Paulo, acredito que estou na sala da casa. Sou Gleison, acredito que estou no quarto. Sou Joe, acredito que estou no outro quarto aqui. Sou Pedro. Alguém andou? Não. Onde que o senhor está? E a segunda presença? Oi, irmão. Cabeça. Nossa, irmão. Tá vendo? Tô. Boa noite. Olha, a gente está querendo saber se a gente vai poder ir embora daqui. Por que que você quer matar a gente? Mano, João. Escutou barulho? Escutei, João. O que que você perguntou agora há pouco? Por que ele quer matar viu, a gente? Não, você viu o que você quer matar? É. Você não viu o que ele falou? Não. Túmulo. Se a gente sair lá fora, você... Tá caindo as coisas do teto, hein? Sim, João. Você disse até para o Pedro que vai fazer algo de ruim pra gente. Mas acreditamos que não fizemos nada a você. Uma pergunta. É. Aí, você fez ele também, ó. Quê? Permite ele tentar? Certeza? Não. Eita. Eu senti. Nossa, eu senti.
Alguém segurar o meu braço. Seu braço. Falou isso mesmo. Alguém segurou o braço dele? É, eu tenho em mente que foi isso. Porque um tempo depois eu senti um formigamento. Quem foi a pessoa que segurou? Eu queria saber se você queria. Não queria que eu saísse daqui, que a gente saísse daqui, era algum método de. Pra me deixar, sabe? Aqui preso dentro dessa casa com a minha equipe, com a equipe. Isso mesmo. Isso é verdade? Até que hora você pretende segurar a gente? Você quer o bem? Você quer o bem então? Libera a gente pra ir embora. Pode ir. Então podemos sair daqui. Você não vai nos agredir. Tem algo que se comunica com a gente, vai ter algo que se comunica gritando com a gente. O tempo todo. É aquele um que fala que ele tá vendo uma sumida. O Pedro lembrou bem, cadê aquela presença que fala com a gente de um jeito mais brusco? Está por aqui? Ele tratava as pessoas em vida assim também? É assim. Mas por que ele era assim? Oi, irmão. Ele gritava com todo mundo. Ele era o quê? Mimado. Mimado? Mimado. Mas ele era o que seu? A Laura falou que era filho. Ele era seu filho? E agora? Qual que é o nosso próximo procedimento? O que a gente deve fazer? Ei! Alan, a janela, mano. Oh, que isso? Tem que ser na janela. Mano. Ah. Você pegou isso? Peguei, irmão. Faz de novo. Meu Deus do céu, irmão. Que coisa sensacional. Abre ela pra nós. Eu quero ver você abrir ela de novo. Ai, rapaz, que refiou. Tem alguma coisa aqui, Ju? Tem, João. Não, mas não, fica aí. Meu Deus do céu, pegou uma vez. Abre ela novamente. Não vou ter limite de peso. Nossa senhora, rapaz, eu vou ter que ir, eu vou ter que ir. Quem que tá no outro quarto aqui, ó? Você pegou, João? Você peguei, João, tá peguei, João, peguei. Certinho, João. Você fechar a janela, isso significa o quê? Você realmente não quer que a gente saia daqui? Pronto, a janela está aberta novamente. Ó, não é vento, tá aí mostrando, né, John? Sim. Aí, ó, ela não abre, ela não fecha. Mano, uma sensação. Fecha ela novamente. Você viu que rolou? Mais? Eu acho que hoje nós não estamos muito assim.
assim, preocupados em ver manifestações, estamos curiosos para saber. Vai lá. Ah, respondeu, ué. Né? Eu ia perguntar pra gente sair. E você falou em tom de ameaça, vai lá, correto? É o jeito que tá vindo, ó. Vamos aqui pro outro cômodo. Viu a respiração aí? Uhum. O que a gente deve fazer? Ei! Alan, a janela, mano. Oh, que isso? Tem que ser mais janela. Mano. Ai. Ô, João, você pegou isso? Peguei, irmão. A janela, mano. Voltamos aqui no ponto, ó. Que o começo, começamos a prosear, né? A contar a história. Como é que as pessoas falam dentro de prosa, uma conversa. Mas parece que não durou muito, né? A chuva caindo, ó. Nós vamos apagar um pouquinho. O ambiente fica do jeito que vocês estão acostumados aqui. Dia e noite, dia e noite. Apagar. Até agora não rolou nada de afronte, nenhuma agressão. Acredito que essa mancha no braço do Pedro, acredito que foi algo sobre a questão do senhor ter conversado com ele, de ter feito ele passar a sua informação. Sim. O que, que é isso? Ah, meu Deus. É de risada, mas... Nós não vamos sair correndo. Casa inteira. Meu Deus do céu, gente, que belo. Sim. O que, que é isso? Ah, meu Deus. É de risada, mas... Nós não vamos sair correndo. Tinha, João. Tinha sim. Tá se irmão, a casa inteira tremeu, irmão.
O que, que foi tudo isso? Parece um rosto. É, agora já tô começando a ficar um pouco agoniado já, tu não sabia o que fazer. Ver se a gente consegue um jeito de poder sair daqui numa boa, mano. Certo. Eu acho que tá, o Pedro falou, mano, tá ficando meio insustentável pra nós, mano. A gente tava levando uma boa manifestação, mas começou a mexer um pouquinho mais agora, mexeu um pouquinho mais com a energia nossa, né? Você sentiu isso também? Você sentiu depressivo? Você sentiu uma energia... Pesando? É. Tô pesando já. Eu tô meio assim, até um pouco atrás, eu vou dizer assim pra vocês, eu tava bem maravilhado, assim, com as coisas acontecendo, eu tava bem assim, apesar de eu não ter gostado de ter falado, da mensagem ter sido passada pra ele. Mas, tipo assim, acabou a energia, acabou a ser aquele clima que nós estávamos de investigação. Não é mesmo? Tá bom, eu estou começando a ficar preocupado, cara. Como é que nós vamos saber? Você vai deixar sair? Não, sair a gente pode sair. O problema é que a gente não quer voltar, né, mano? A gente não sabe o que está acontecendo, mano. Lá fora vai ser o Opa chegar no carro, irmão. Nossa senhora. Um caminhão bom aí, ó, pra chegar lá. É? Caminho bom. Meu lugar. Deus do céu, parceiro. Não, o lugar é feio, a chuva, mano. Nossa. Isso vai ver se o carro vai não descer ainda. É. E aquele barulho, aquela água que parceiro que deu, ó, parou. Parou. Acho que deu uma, veio uma e passou. Tomara que não tenha sido tomada, né? Por favor, pra você. A gente quer ir embora daqui. A gente tá acuado aqui dentro. Estamos se sentindo. Conversa. Tá, então, eu estou conversando com você. Certo? Pra que você libere a gente pra gente poder ir embora. Como eu já disse, não fizemos nada a vocês. O que podemos fazer para ajudar vocês e para a gente ir embora? Realmente agora está mexendo um pouco com a integridade de que tiram, não? Psicológico já está indo embora. Excelente. Não, meu sentimento. Mano, desde a hora que você conversou, ele tá com ironia. Bater. Vamos te bater, mano. Tem a ver com a mancha no braço do Pedro? Falou um palavrão lá. Tá vermelho seu braço. A gente vai. O que vocês vão fazer? Vai liberar a gente pra sair? Eu acho que a gente não quer, de forma alguma, sair afrontando vocês. Mas a gente tá querendo essa permissão pra poder ir embora.
Tá vindo a sua permissão. Então vocês estão supostamente em reunião pra ver se vai liberar a gente, é isso? Ó, é o seguinte, a gente vai embora, entendeu? Você deixando ou você não deixando? A gente vai indo embora. A gente acredita num Deus que não vai deixar que você faça mal algum a gente. Então a gente vai embora. Quatro mortos. Quatro mortos, falou. É isso que eu me alertando a gente, ele tá. Olha. Comprando. Vai dando risada. Tá falando muita coisa, mano. Tá falando uma briga, parece, entre eles, né? Ó, tanto de insulto que tá falando. A gente vai indo. Você não vai fazer mal pra nós. Você não vai fazer o que você falou. Eu vou ser o primeiro a sair daqui. O que está faltando? O que está acontecendo? Nós ficamos aqui conversando com as três presenças. O que, que foi feito? O que, que foi falado que não foi do seu agrado ainda? Você quer que prove o quê? Que o seu filho matou você, é isso? Você sofria maus tratos aqui? Claro. Isso. Bipolar? O seu filho era bipolar, é isso? Mas o que, que o senhor tem a dizer sobre isso? Ah. Mas o que, que o senhor tem a dizer sobre isso? Investiga. Investiga? Isso. Eu queria muito que o senhor não ficasse aqui mais. Mano, sabe o que nós podemos fazer? Desliga isso aí, vamos fazer uma oração forte. Certo. Aí nós saímos de boa, mano. Vamos sair na base da oração, como a gente sempre fez. Vamos fazer o seguinte, guarda os equipamentos, vamos pegar os guarda-chuva ali. Foi isso, mano. Escutou? Escuta aí, João, qual é seu? Mano, vamos sair. Pega a oração, cada um faz a sua. Aquela que a gente sempre faz, tem a Arca Santa, tem Salmo 91, a gente pega e vai rezando e vai indo. Certo.
Porque assim, igual o Pedro falou, como não vai ficar até que não tem jeito, mano. Tem como. E fora já tá ficando meio insustentável pra nós aqui, mano. O que vocês acham? Vai fazer isso ou não? Vamos fazer isso. Ó, do jeito que a gente fez pra entrar, a gente faz agora. E aí, Pedro Cleiton, o que você acha que deve fazer? Mano, a gente deve ir embora. Embora. Rezando. Acho que aqui já deu, João. É, porque aqui já deu, já. Tá deixando a gente muito pra baixo, agora, mano. Agora o responsável, agora o principal, você, mano. Eu quero ir embora faz tempo já, só que eu não sei como sair. Se deu essa... Ah, vamos sair a base da oração, mano. Vamos embora.